cobrança fechada, tem o desvio! Mais uma vez o Egídio, mais uma vez o Zé Vitor, a bola parada funcionou de novo. Já autorizado, vem para a cobrança, pé esquerdo, coloca essa bola na área, tem o desvio, gol! Zé! Zé Vitor nem saiu do chão, com muito preciosismo, muita qualidade. Zé Vitor, bola longa, boa bola, o Tombense chegou, um chute cruzado!
cruzamento, a bola levantada na área, foi bem o Zé Vitor. Mais à frente tem o Igor Torres, toca com ele, o caminho do 77, o Zé Vitor limpo na bola.